serem tratados. Vamos pra cá. O dia tá bem nublado hoje ainda. Né? Olha os peixes, é tudo louco. Os gansos também. Calma, que a mãe já vai dar. Nossa senhora, que bagunça. Os peixes também. Agora começa a competição, né? Entre ganso e peixe, é um mordendo a perna do outro. E assim vai, aí ó. Um morde o outro.